Vai, Coidinha! Vamos,
Vou vender pro Zeca e botar no Instagram aí, ó. Aê! Aê! Zeca! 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 Aí, ó. Vou vender pro Zeca e botar no Instagram. Aê! Protocolo ZK! E a amizade, como é que é? Não, eu faço o que se quiser, né? Mas eu acho que tá errado isso aí. O quê que tá errado? A gente vive pra piscina, né? É, a gente tinha que ficar uns 5 minutinhos. Você quer comer agora? Ah, comer. Eu não vim pra comer, eu vim pra aproveitar. É, eu também. Mas a comida faz aproveitar parte. A comida, quer? É open. Aí a gente come e depois vem pra piscina. Mas vocês não estão enrolando a gente vai pra piscina mesmo? Vamos, vamos. Eu prometo. Eu tô de roupão. Mas daí a barriga chega, vai poder. É, o que tem? Vamos dar com a boia? É a boia. Vai estar tontinho, né? Tranquilo. Ó, tem um antes. Ô, Gus, abre aqui dentro. Fecha o zíper aí.